celebração da Eucaristia, memorial da sua paixão, morte e ressurreição, iluminados e santificados por ele, acompanhemos os passos da sua mãe e bendigamos, rendendo graças ao Pai pelo sim, porque ela deu fé às promessas do menino. De pé, com alegria, vamos receber a equipe vicentina, trazendo a imagem de São Vicente de Paulo. A equipe vicentina, juntamente com a imagem de São Vicente de Paulo, está nos nossos corredores. A seguir, os grupos de família da nossa paróquia, trazendo nas mãos os cartazes, as imagens. Demais também, os ministros da Eucaristia, coroinhas e o presidente da celebração, o Padre Manto, cantando. Yeah.
esposo. Uma salva de palmas para você. Vocês são o futuro da nossa igreja. Onde a família se reúne para junto implorar alguma bênção, alguma graça do céu, imediatamente Deus atende, porque onde estiverem duas ou três pessoas reunidas, em meu nome, eu estou no meio delas. A família é a primeira igreja doméstica. Nós hoje estamos iniciando. Assim, aqui na nossa matriz, é um rol de missas voltadas às famílias, aos grupos de família. Quero de modo muito especial a mulher do coordenador paroquial da pastoral familiar e dos grupos de família, o senhor Daes, que está aqui, acolher os pais da criança que vai ser batizada, acolher os vicentinos, e hoje, de modo muito especial, celebramos a missa dedicada aos vicentinos, às famílias carentes que estão entre nós. Vamos com uma calorosa salva de palmas à mulher, que bom que você tem. Queridos pais da criança que vai ser batizada, o padre desta comunidade está muito feliz porque vocês tomaram a firme decisão de trazer a vossa criança para o sacramento do batismo. Grande é a vossa responsabilidade. Primeiro, trouxeram a criança ao mundo. E agora, auxiliados com os padrinhos que vocês escolheram para a criança, vem aqui à igreja pedir o sacramento para Deus. Acredito que esse é o vosso desejo, pois não? Que bom que vocês concordam com esse desejo de trazer e pedir a graça do batismo para a vossa criança. Nós, comunidade, somos testemunhas desse batismo que vamos administrar para esta criança. E também as pessoas que nos ouvem na rádio, litoral, vão acompanhar e vão testemunhar que essa criança será introduzida na igreja. Com o batismo, ela vai fazer parte da família daqueles que um dia entrarão no novo céu e na nova terra. Mas antes que o padre dizia a Santa Missa, o padre vai fazer uma pergunta. Que nome vocês escolheram para essa criança? Miguel. São Miguel Arcanjo. Vamos receber esta criança e, com o nome de Miguel, implorarmos a graça do céu para que, em intercessão de São Miguel, essa criança possa crescer esta bem em graça, auxiliado e, claro, pelas nossas intenções, pelas nossas orações, com a nossa ajuda e com a nossa colaboração. Queridos padrinhos, vocês querem ajudar os pais desta criança a cumprir a sua missão? Querem? Isso. Mas com força, com convicção. Queremos? Queremos. E vocês, querida comunidade, como dizia há pouco, vocês concordam comigo? Sim. Bom, o sinal de que nós somos identificados como filhos de Deus, ele está na cruz. Porque aquele que estava na cruz, o Salvador da humanidade, ele traçou sobre nós o sinal da nossa salvação eterna. Cantando, o Padre vai assinar na festa da criança, o sinal da cruz do Cordeiro, dos pais, dos padrinhos, e todos juntos faremos então o sinal da cruz. Cantando. Em nome do Pai. Em nome do Pai, em nome do Filho.
Nós, na primeira semana, acendemos uma vela. A vela que nos indica o caminho da esperança. E na segunda semana, acendemos a vela que nos indica o caminho da alegria. Alegrai-vos sempre do Senhor. E na quarta, na terceira semana, nós acendemos a vela que nos chamava a alegria. A alegria. E hoje é, somos convidados a olhar para o amor de Deus entre nós, simbolizados pelo amor do nosso coração. Isso, pegando nas nossas cordas, número 2. Vamos juntos, caixa alta, nas cordas, enquanto um dos ministros se aproxima, acendendo a vela com ela, vamos todos dizer: bendito sejas, Deus do amor, pela luz de Cristo, sobre a nossa vida, a quem esperamos com toda a ternura do coração. Todos juntos. Bendito sejas, Deus do amor, pela luz de Cristo, sobre a nossa vida, a alegria, com toda a ternura do coração. Cantando, acolhamos a luz que iluminará os nossos corações, os nossos lares, as nossas famílias. Thank you.
Pai, eu dei-vos a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus conosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Aquele que se ofereceu para cumprir a vontade de Deus, vem até nós e nos traz a paz. Assim como Isabel, ao receber a visita de Maria Grávida, reconheçamos o Senhor que se faz presente na liturgia da palavra. Ouçamos as leituras. Leitura da profecia de Miqueias. Assim diz o Senhor: Tu, Belém de Éfrata, pequenina entre os mil povoados de Judá, de ti há de sair aquele que dominará em Israel. Sua origem vem de tempos remotos, desde os dias da eternidade. Deus deixará seu povo ao abandono, até ao tempo em que uma mãe der a luz, e o resto de seus irmãos se voltará para os filhos de Israel. Ele não recuará, apacentará com a força do Senhor e com a majestade do nome do Senhor seu Deus. Os homens viverão em paz, pois ele agora estenderá o poder até os confins da terra. E ele mesmo será a paz. Palavra do Senhor. Salmo responsorial. Vamos ler a resposta juntos. Iluminai a vossa paz sobre nós, convertei-nos para que sejamos salvos. Ó pastor de Israel, prestai ouvidos. Vós que sobre os querubins vos assentais, aparecei cheio de glória e esplendor. Despertai vosso poder, ó nosso Deus, e vinde logo nos trazer a salvação. Iluminai a vossa paz sobre nós, convertei-nos para que sejamos salvos. Voltai-nos para nós, Deus do universo, olhai dos altos céus e observai. Visitai a vossa vinha e protegei-a. Foi a vossa mão direita que a plantou, protegei-a e ao rebento que firmastes. Iluminai a vossa face sobre nós, convertei-nos para que sejamos salvos. Pousai a mão por sobre o vosso protegido, o Filho do Homem que escolhestes para vós, e nunca mais vos deixaremos, Senhor Deus. Dai-nos vida e louvaremos vosso nome. Iluminai a vossa face sobre nós, convertei-nos para que sejamos salvos. Leitura da carta de aos Hebreus. Irmãos, ao entrar no mundo, Cristo afirma: Tu não quiseste vítima nem oferenda, mas formaste-me um corpo. Não foram do teu agrado holocaustos, nem sacrifício pelo pecado. Por isso eu disse: Eis que eu venho. No livro está escrito a meu respeito: Eu vim, ó Deus, para fazer a tua vontade. Depois dizer: Tu não quiseste nem agradaram vítimas, oferenda, holocausto, sacrifício pelo pecado, coisas oferecidas segundo a lei. Ele acrescenta: Eu vim para fazer a tua vontade. Com isso, suprime o primeiro sacrifício para estabelecer o segundo. É graças a essa vontade que somos santificados.
realizada uma vez por todas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, vamos a todos os povoados da Judá.
as tribos de Judá, eram 12 tribos de Judá. Então, Belém era uma das tribos, era habitada por uma das tribos. Como nós aqui em Cabeçuda, somos exatamente membros da grande nação que se chama Brasil. Não interessa a posição geográfica que nos encontremos, o importante é que nós somos brasileiros. Nós temos o nosso RG, somos conhecidos. Mesmo que talvez as autoridades, mesmo que talvez Dilma não nos conheça, mesmo que talvez a grande corte não nos conheça, mesmo que aqueles que têm dinheiro não nos conheçam, nos ignorem, mas nós existimos. Mesmo que o delito e a companhia limitada nos isolem da BR, ainda assim nós existimos, porque Deus nos conhece e nós merecemos oportunidades. Para nós também, Cristo veio e se fez homem. Falamos no sentido geral do bairro Cabeçuda, e agora falamos de uma forma mais concreta, uma vida. O fato da senhora ter nome significa que o seu nome está escrito no livro da vida, mesmo que não tenha um diário, mesmo que não faça aquelas viagens pomposas, mesmo que não viva num palácio, mesmo que não viva num castelo, Senhor Arão, Deus sabe que o Senhor existe, e Deus lhe ama profundamente, e Deus enviou o seu filho para viver para você. Mesmo que você não tenha vida, tenha saúde complicada, viva sob a ação do remédio, mesmo assim Deus lhe ama, Deus cuida de você. Deus lhe deu um nome, e com esse nome, você será resgatado. Você foi resgatado. Deus tomou-lhe um corpo. Deus investiu no Senhor. Deus quer que você seja homem vivo, não homem morto. Homem resgatado e salvo, não homem condenado. Portanto, Senhor, ergue a sua cabeça. Deus está vivo. Estamos no tempo, no finalzinho do tempo do Advento. Dentro de 4 dias, o Salvador da humanidade há de chegar. É verdade que, por enquanto, vejamos que o texto faz um movimento de vai e volta. Vai para o presente, vai para o passado. Está no presente, vai para o futuro e volta para o passado. Esse movimento de vai e vem. Toda essa, o texto da a Bíblia nos situa nessa lógica. Vamos para frente, ora vamos para trás. Ora não estamos agora, ora depois, vamos para trás. Vejamos o que diz. Sua origem vem de tempos remotos, desde o dia da eternidade. Deus nos conhece desde a eternidade. Desde que o homem é homem, desde que nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus, a partir daquele momento Deus nos conhece. Ainda que a senhora não tenha carro, mas não se preocupe, porque o carro passa, o palácio passa, todas as coisas boas passam, coisas ruins também passam. A palavra de Deus jamais passará. Deus enxugará, Deus deixará seu povo ao abandono. Desde Adão, quando Adão e Eva fizeram o pecado, foram expulsos. Não foram? É esse abandono que estamos falando aqui. Vocês, porque Adão e Eva, você fez isso. Eva, você fez isso. Cobra, você fez isso. A partir de hoje, eu vos deixo ao abandono. Mas não um abandono definitivo. Porque depois, Deus vai enviar alguém que livraria, que livrará o povo. Até o tempo em que uma mãe deu a luz e o resto de seus irmãos se voltará para os filhos de Israel. Isso aqui, meus irmãos e minhas irmãs, estamos no tempo do profeta Miqueias, mas vamos para o Antigo Testamento e vejamos que o capítulo 3 do Gênesis nos vai dizer, vai traduzir isso exatamente. Serpente, da descendência desta mulher, alguém lhe esmagaria a cabeça. E portanto, isso que lá no Gênesis é dito, o profeta Miqueias repete, por outras palavras,
povo estava dele com abandono, esperando por aquela descendência que havia de esmagar a cabeça das serpentes. Ele não recuará, apacentará com a força do Senhor e com a majestade do nome do Senhor, seu Deus. São João nos vai dizer: eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e as minhas ovelhas não conhecem. Vejam que agora saímos do Antigo Testamento, da profecia de Miqueias, e viemos para o Novo Testamento. Estamos no Evangelho segundo São João, capítulo 10, versículo 10. Então é o próprio Senhor que agora puxa para si a responsabilidade de pastorear o seu povo na justiça. Ele não recua. Novamente João nos diz: eu não sou um mercenário. O mercenário, quando vem vir o lobo, ele abandona as ovelhas porque não são dele. As ovelhas não são suas. Mas eu sou um bom pastor, eu dou a minha vida por elas. Não é que alguém atira, eu próprio, voluntariamente, a dor. E aí, nós vamos de novo a várias outras profecias que nos narrariam de uma forma prévia o pastoreio de Jesus que haveria de vir. Então, os homens viverão em paz, pois ele agora estenderá o poder a Deus ao fim da terra. É novamente a restauração da terra, daquela criação que tinha sido estragada por causa do pecado de Adão e Eva. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, em Jesus Cristo, nós constatamos e verificamos a realização de todas as profecias. E essas profecias, meus irmãos e minhas irmãs, indo para o Evangelho, se realizam na pessoa de Maria. Maria, que acolhe a palavra do anjo, se deixa possuir, se deixa envolver pela claridade do anjo e recebe em cheio o dom da maternidade, assistida pelo Espírito Santo. E é o mesmo Espírito Santo que agora Maria se torna a portadora quando vai à casa da sua prima Isabel. E aí, quando Isabel ouve a voz da saudação, o que acontece? Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exultou, exaltou, pulou de alegria o menino que ela trazia no seu ventre. E ela chega a uma conclusão: bendita és tu entre todas as mulheres, porque acreditaste que a palavra do anjo se havia de realizar em você. Afinal, são duas mulheres, uma que nos remete ao Antigo Testamento e a outra que nos remete ao Antigo Testamento, entretanto introduz-nos no mistério novo, nos introduz na nova aliança, porque na pessoa de Isabel está exatamente a figura de João Batista, aquela que, mais do que ser que aquela figura que batizaria Jesus, ela é batizada quando ouve a voz da alegria da sua mãe ao receber, ao ser possuída, ao ser envolvida pelo Espírito Santo que Maria tinha levado para a sua casa. E então Jesus, ainda bebê, já exerce a sua função de dar vida nova, de dar alegria, de transmitir a paz, antes mesmo dele nascer, porque desde os tempos remotos, voltamos para a primeira leitura, Deus já o havia concebido, já ele era Deus, estava com Deus, ele era o próprio Deus, e com Deus ele criava todas as coisas. E portanto, meus irmãos e minhas irmãs, nas figuras das duas mulheres, nós vemos o novo e o antigo que se encontram. Não num confronto de guerra, mas num confronto de pacificação, de refazer coisas novas, de fazer tudo de novo. Maria narra para Isabel aqui a graça que ela traz dentro de si. Isabel narra para Maria a alegria que ela sente de ser visitada pelo seu Deus. Poderíamos parar nessas duas figuras, as duas mulheres, e dizer: em Maria, o que nós devemos aprender? Número 1, a abertura de se deixar possuir pelo Espírito Santo. Número 2,
de sermos missionárias e missionários daquilo que nós trazemos dentro de nós. Cada um de nós traz dentro de si virtudes, qualidades, graças, dons e muito mais no nosso coração, no templo do Espírito Santo. E portanto, chega, quando você for fazer uma visita, leve consigo a paz, a Maria do Povo, para a tua família. Leve consigo a alegria de ter sido batizada no Espírito Santo, de ter sido batizada no fogo do amor, da cor vermelha. Leve o coração, leve o fogo do Espírito, que purifica, que transforma, que modela, que nos torna verdadeiramente cristais, não para este mundo, mas para Deus. E é preciso ver que quem conhece Jesus transborda de alegria. Quem faz a experiência com Jesus transborda de graças e bênçãos. Isabel vê isso e responde. Portanto, primeira lição de Maria, abrir-se para que o Espírito Santo chegue. Segundo, ser portadores deste Espírito Santo para as famílias, para as casas, para os lares, onde nós formos recebidos. É exatamente o que significa os grupos de família que nós formamos na nossa paróquia, na nossa diocese, e que em tempos fortes do ano, nós nos reunimos nas casas para levar a paz para essa família, levar a paz para aquele lar. E quando nós saímos de casa em casa, de lugar de família em lugar de família, fazendo esses grupos de preparação para vivenciarmos melhor o tempo litúrgico, nós estaremos reportando o Espírito Santo conosco, nós estaremos sendo usados pelo Espírito Santo para que a graça da conversão aconteça. E do outro lado está a figura de Isabel. Primeiro ela fica acanhada, fechada dentro de si, porque era de idade avançada, e na sua idade avançada não podia conceber. Ora, aparece grávida, entra numa terrível situação de depressão. Como sair? Como escapar dessa situação de depressão? Como muitos de nós estão com depressão, estão à espera de uma visita, estão à espera de uma palavra, estão à espera de um olhar, estão à espera de um abraço, estão à espera de um carinho, estão à espera de uma atenção. Quantas pessoas tristes, quantas pessoas estão para baixo, precisam de um carinho direito necessário. E então, nós como Maria, cheguemos até lá e devemos prestemos serviço. Olhemos com carinho, num mundo onde ninguém tem tempo para ajudar, nós precisamos ser Marias. E vamos àquela casa, não para fazer fofocas, não para dividir a família, não para estragar o casal, não para separar o casal, porque algumas amizades estragam as famílias, estragam os casais. Algumas amizades não são amizades boas, são amizades satânicas, não são amizades benéficas, porque quando a gente chega, diante de uma briga sua com o marido, ou com o seu genro, ou com a sua nora, sei lá, com o seu, quem foi ela que a minha nora fez isso? Ah, a ignoração mesmo assim, a ignoração mesmo, a ignoração aqui. Então surge aquela fumaça de nova com o jogo, com o sogro e com a sogra e por aqui fora. Tudo por causa da amizade, tudo por causa da amiga, tudo por causa do amigo, a nossa família vai por lá abaixo. Não sejamos portadores da desgraça nos lares dos outros, antes pelo contrário, sejamos canais de graça, canais de bênção. Como Maria foi canal de bênção, de ressurgimento para aquela família. Sejamos homens que ajudem a construir, e não mulheres e homens que destroem os nossos lares e as nossas famílias. As nossas pastorais, as nossas comunidades, existem pessoas que apostam só a destruição. São ímpios autênticos, que investem somente na destruição dos lares, na destruição das pastorais, das comunidades, e acabam com a nossa raça. Em Isabel, meus irmãos e minhas irmãs, aprendamos a abertura de acolher bem os hóspedes é uma forma de evangelizar. Por isso é que aqui na nossa parte, nossa paróquia, nós abraçamos a pastoral acolhida, esses jovens estão aqui na porta, casal, ali Marcelo, está lá, ali, tem uma salva de palmas desse nome.
e nos trazer alegremente dentro da igreja. Como fez Isabel. Isabel acolheu Maria e disse: que Deus me dá para viver até comigo, amando o meu Senhor. Isso é uma alegria. Quando nós entramos numa casa e somos bem acolhidos, nós nos sentimos à vontade. Você entra em um ônibus. Boa tarde, bom dia, boa noite. Hoje em dia a gente entra no ônibus com saúde. A gente faz entra no ônibus com saúde, não passa com esposa, desconhecidos. E a gente se esquece que a mulher ali, de uma forma de evangelizar. Todas as pessoas que acolheram bem, as pessoas amigas também, ao passar uma graça, ao passar uma bênção. Infelizmente, quando nós somos bem acolhidos, nós nos abrimos. Infelizmente, muitas pessoas, como não acolher bem as pessoas, elas respondem, recebem em troca, cara fechada. Como está assim, um padre lá em Angola, que um dia perdeu uma boa ajuda de alguém que ia fazer uma doação. O padre não tinha tempo para atender. Lá veio a pessoa e tal, eu queria falar com o padre, não tem tempo. De repente, chegou uma pessoa lá, tá, eu queria fazer uma doação. Cheio de, ia ser acima de mim, cheio de 200 mil reais. Mas como o senhor não quer, eu não tenho tempo para me apoiar. Cheio de estar aqui, eu vou no correio. Você imaginou que cheio de 200 mil aqui para a pessoa? Você vai. Mas porque o padre é um mala sem alças, perdeu o cheio de 200 mil. E às vezes na sua casa, quando você não acorda bem a pessoa, quando você cara vai dar um garrafo, cara se comunicar, você deve a graça. Seja Isabel, acolha bem, receba a bênção que Maria traz no seu ventre. Ela alcançou a graça. E depois então, de ter sido alcançada, atingida pela graça, começam a conversar entre elas sobre as coisas do céu. Enquanto a Maria serve, ajudando materialmente, os dois meninos trocam dons. Trocam o céu e a terra, trocam os dois, arquitetam os planos, as duas crianças sem se conhecerem, mas eles começam a costurar a trajetória da nossa própria salvação. Então Jesus, quando Maria volta para sua casa, Jesus se forma um homem, como nós acabamos de ouvir na segunda leitura. Deus não quis salvar a humanidade por meio de bodas, de cordeiro, de ovelhas, de touros. Não. Ele formou um homem. Como tinha formado no primeiro homem, no Antigo Testamento, no livro de Gênesis, no Novo Testamento agora forma de novo um homem, para com ele começar uma raça nova, uma nova humanidade. E para essa humanidade, Jesus nos diz: não quiser, eu vim ao Pai para fazer a tua vontade. Se o primeiro homem, Adão e Eva, desobedeceram, não fizeram a vontade do Pai, o segundo homem agora faz a vontade do Pai. Qual é a vontade do Pai? É que todos nós tenhamos vida e a tenhamos em abundância. Eu vim para fazer a tua vontade, por isso sofri o primeiro sacrifício para estabelecer o segundo. A primeira criação acabou. Agora a primeira criação de desobedientes, de rebeldes, de homens de cabeça dura, desaparece. Em Cristo todos nós somos mergulhados, somos refeitos. Né? Somos uma nova criação, somos uma nova humanidade. Banhados no teu amor, no sangue, na cruz, somos uma nova criação. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, o sacramento do batismo significa exatamente isto. Significa ser homens novos para um mundo novo. A criança é recebida, é batizada em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E, portanto, deixa de ser Eva, passa a ser ave cheia de graças. Já vai passar a ser agora um homem com direito a herdar dentro dos céus, graças a essa nova forma que Cristo imprimiu em nós para nos fazer a sua imagem. Ao fazer-se homem igual a nós, mesmo no pecado. Vamos então, neste exato momento, nos colocar em pé, fazer as nossas preces, para que, em seguida, nós tenhamos comunicado com o Senhor.
Dirijamos a Deus, nosso Pai, que por meio do seu Filho provou todas as coisas, e na força do Espírito Santo, a Ele supliquemos juntos. Concedei, Senhor, com a fidelidade e o compromisso de Maria, inspirem a caminhada da Igreja, nós vos pedimos. Fazei-nos testemunhas da fé e do amor para os que vivem no abandono e os que não creem na vossa palavra. Vós ajudai-nos a tornar nossos lares e corações em templo onde vos nós falei da paz e nos motivo do amor e comunhão. Os pedidos. Abençoai e alegrai as mulheres grávidas e todas as mães e acumulai seus filhos com muita saúde e paz. Os pedidos. Protegei nossas famílias da discórdia, do desamor e renovai-as com a chegada do Natal. Nós pedimos. Por essa criança, seus pais e padrinhos, para que na fidelidade ao chamado de Deus possam dia após dia empenhar-se no cultivo da espiritualidade, rezemos. Deus de vida e amor, vós enviastes vosso Filho ao mundo para nos libertar do pecado e da morte. Afastai desta criança todo mal e ajudai a combater o bom pecado, o tempo vivo, e o Espírito Santo manifesta as maravilhas do vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Os demais se sentam, ficam seus pais, da criança e dos padrinhos. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque no vosso imenso amor criaste o mundo para a nossa habitação. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque criaste a aldeia, cujo ramos anunciaram o futuro, o surgimento de uma nova humanidade. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque através do vosso fruto da aldeia fortaleceste vosso povo para o debate da fé. Meu Deus, concedei a esta criança a força, a sabedoria e as virtudes divinas, para que siga o caminho do Evangelho de Jesus, torne-se generosa no serviço do Reino e digna da adoção filial, alegre-se por ter nascido o batismo e pertencer à vossa Igreja, do Cristo nosso Senhor. Amém. Miguel, que o Cristo Salvador te dê a sua força, que ela penetre em tua vida com este óleo e teu bem. Queridos irmãos e irmãs, na fé em Cristo, o batismo nos introduz na comunhão dos santos. Para a intercessão dos que nos precederam na fé, confiamos esta criança, seus pais e padrinhos, e a todos nós, a bondade de Deus, nosso Pai, dizendo: Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus. Pai, São Miguel e Santo dos Anjos de Deus. Pai, São João Batista e São José. Pai, São Pedro e São Paulo. Pai, São André e São João. Pai, Santa Maria Madalena e Santo Estevão. Pai, São Inácio de Antioquia e São Lourenço. Pai, Santas Perpétua e Felicidade e Santa Inês. Pai, São Gregório e Santo Agostinho. Pai, Santo Afanásio e São Basílio. Pai, São Martinho e São Bento. São Francisco e São Domingos. São Francisco Xavier e São João Maria de Vianney. Santa Teresa de Santa Catarina de Sena e Santa Teresa de Jesus. Todos os santos e santas de Deus. Senhor.
seremos propício, ouvimos o Senhor. Para que nos livreis de todo o mal, ouvimos o Senhor. Para que nos livreis de todo o pecado, ouvimos o Senhor. Para que nos livreis da morte eterna, ouvimos o Senhor. Da nossa encarnação, ouvimos o Senhor. Da nossa morte e ressurreição, ouvimos o Senhor. Da infusão do Espírito Santo, ouvimos o Senhor. Apesar dos nossos pecados, ouvimos o Senhor. Para que os inimigos dar a vida nova aos que nascem ao batismo. Ouvimos, Jesus, Filho do Deus vivo. Ouvimos. Cristo, ouvimos. Ouvimos. Meus irmãos e minhas irmãs, sabemos que Deus tem serviço dado para dar sua vida aos que vêm. Dá-nos os nossos corações, suplicando ao Senhor, e derrame a sua graça sobre esta criança. Ó Deus, nós vos pedimos que por vosso Filho, esta água se torne que vamos usar para batizar a criança, receba a graça e a força do Espírito Santo. Bendito sejais Deus, Criador de todas as águas, sobre as águas que vieram ser mais que o universo habitado. Povoaste as águas e a terra com vossas criaturas. Nas águas do mar vermelho, afogaste os opressores e fizeste que o vosso povo passara bem junto para a terra da liberdade. Nas águas do Jordão, solidaram os pobres dos pecadores. Jesus se fez batizar por João Batista, ungido pelo Espírito, e iniciou sua missão neste mundo. Nas águas do seu amor, todos nós somos mergulhados e passamos da escravidão para a liberdade, da tristeza para a alegria, da morte para a vida. Concedei a força do vosso Espírito a todos que forem banhados nesta água, a fim de que participem da Páscoa de Cristo e recebam a graça da imortalidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos pais, padrinhos, querida comunidade, o amor de Deus vai infundido nessa criança de vida nova, nascida da água do poder do Espírito Santo. Se vocês estão dispostos a educá-la na fé, renovem agora suas promessas batismais. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, vocês renunciam ao pecado. Para viver com irmãos e irmãs, vocês renunciam a tudo em causa de desunião. Para seguir Jesus Cristo, você renunciou ao demônio, ao autor e princípio do pecado? Vocês creem em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Vocês creem em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor? Que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado por seus mortos e subiu ao céu? Vocês creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Esta é a nossa fé e da Igreja recebemos. Sinceramente professamos, razão da nossa alegria em Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos pais, queridos padrinhos, querida comunidade, vocês querem que Miguel seja batizado na fé da Igreja que juntos acabamos de professar? Miguel, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Miguel, nasceste de novo pelo batismo, Deus Pai te libertou do pecado e renasceste para algo pelo poder do Espírito Santo. Agora fazes parte do povo de Deus, que ele te consagre com este óleo do sangue, para que inserido em Cristo o sacerdote e o profeta dele, continues no seu povo até a vida eterna. Amém. Você nasceu de novo e sendo vestido de Cristo, como se traz a veste batismal. E seus pais e padrinhos, esta comunidade, e ajudem, por palavras e exemplo, a conservar a dignidade do Filho de Deus até a vida eterna. Amém.
Miguel recebe a luz de Cristo. Foste iluminado por Cristo para te tornares luz do mundo. Com a ajuda de teus pais, padrinhos e esta comunidade, caminhe como um filho da luz até a vida eterna. Amém. É fatal, quer dizer, amém. O Senhor que fez os surdos ouvir os mudos falar, que conceda que possa logo em breve ouvir sua palavra e proclamar, professar a fé para o louvor e glória de Deus Pai. Amém. Damos uma salva de palmas. Sequência da Santa Missa, com o rito da preparação das oferendas, cantando como Jesus Cristo. A missa também em que nós rezamos de modo especial por todas as famílias carentes da nossa comunidade, famílias que precisam de uma intervenção física, uma intervenção espiritual. Agradecemos também, rezamos por todos os incentivos da nossa paróquia. Aqueles que todos os meses se preocupam com as famílias que precisam de um olhar para nós e da nossa casa. Então, passamos a dar um Senhor Pai Santo, Deus eterno e poderoso, nós louvamos
bendizemos e glorificamos pelo mistério da Virgem Maria, Mãe de Deus. No antigo aniversário nos veio a desgraça, mas o seio original da vida inicial, servirão aquele que nos alimenta com o pão do céu e garante para todo o gênero humano a salvação e a paz. E Maria nos dá de novo a graça que tu rega para nos pedir. E Maria, Mãe de todos os seres humanos, a maternidade livre do pecado e da morte, se abre para uma vida nova. Se grande era a nossa culpa, bem maior se apresenta a divina misericórdia em Jesus Cristo, nosso Salvador. Por isso, enquanto esperamos sua chegada, unidos aos anjos e a todos os santos, cheio de esperança e alegria, nós vos louvamos, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo. Santificai vós essas ofrendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nosso ofrenda, nosso Senhor. Estando para ser entregue e abraçando o mundo, a paixão do teu corpo, dando graças a Deus a seus discípulos, partindo e disse: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, e será entregue por vós. O amor, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para os seus pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós és o celebrando vos a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai com a vida e paz da salvação. Nos agradecemos por termos tornado digno de estar aqui na vossa presença e no Senhor. Recebemos a Senhora nossa fé. Nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo e no seu corpo. Para Ele, nós, o Senhor, e o Espírito. Dai-nos ao Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso filho João Francisco e todos os ministros do vosso reino. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas com quem celebramos esta Eucaristia. E chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-vos que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida. Acolhei-vos o vosso, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E nós nos pedimos sempre liberdade de Deus nós. Queremos agradecer o empenho e a dedicação de todos os grupos de família. E sentimos, cada um dos membros, os vicentinos da nossa paróquia, as famílias que patrocinam todos os meses, contribuem com uma cesta básica, ou então em dinheiro. Aquelas famílias que rezam, por todos nós, para que continuemos assistindo às nossas famílias carentes. Quero colocar a 16 famílias carentes da nossa paróquia, que todos os meses somos obrigados, pela dinâmica do Evangelho, a assistir. Rezemos pela Santa Dona Gracinha Fraga de Souza. E damos participar da vida eterna com a Virgem Maria de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a glória do Espírito Poderoso, nominado no Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do nosso Salvador, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estará no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem
seja a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a preocupação, enquanto nos da esperança aguardamos a vida de Cristo nosso Salvador. Vossa bem, glória, Pai, Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dê-nos a minha paz. Não visa os nossos pecados, mas a fé é aquele para a nossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vosso Senhor Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre conosco. O amor de Cristo nos guie. Poder de Deus, que te has criado do mundo, tem piedade de nós. Poder de Deus, que te has criado do mundo, tem piedade de nós. Poder de Deus, que te has criado do mundo, dá-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem me come viverá para sempre, disse Jesus. Porter de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu sou o livre de querer se encontrar, mas sem nossa palavra eu serei salvo. Thank you.
do penhor da eterna redenção, fazei que ao aproximar-se a festa da salvação, nos preparemos com maior empenho para celebrar dignamente o mistério do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida em São Pedro, nosso padroeiro. A bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. A todos e a cada um uma boa noite, uma boa semana, um ótimo Natal. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.